Bom, galera, pra quem não sabe, eu sou o Lucas. Can we switch up all the beijos? But the vermelho. E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, só não liga muito pro meu rosto porque eu estou gripada. Hoje eu vim aqui pra fazer um vídeo diferente com o Lucas. Vai ser. O vídeo vai ser o seguinte: vai ser caça ao tesouro no dia dos namorados. Ele é cheio de me trollar, de fazer isso, me irritar e tudo mais. E bem no dia dos namorados, eu decidi esconder uma coisa dele e ele vai ter que procurar pela casa inteira e achar. Na verdade, não foi uma coisa, foram duas coisas. E ele nem faz ideia do que é, entendeu? Então eu vou pegar as pistas estão aqui no meu bolso. Eu vou esconder elas em vários cômodos da casa, menos no quarto dele, porque lá não tem, ele vai bater o olho e vai achar. Então ele nem precisa entrar no quarto dele nem nada. Então as pistas estão aqui. Eu vou esconder as pistas pela casa, pelos cômodos, não sei, na hora eu vou ver. Ele vai descer lá pra baixo. E enquanto ele está lá embaixo, eu vou esconder as pistas. Aí eu vou falar pra ele subir, começar, e aí vai começar a caça ao tesouro no dia dos namorados, ele procurando as duas coisas dele que eu escondi, que ele não faz nem ideia. Agora vem aqui, amor, vamos ver se você entendeu o que eu quis dizer. Então vamos lá, o que eu entendi é que você escondeu duas coisas minhas. Isso. Eu não sei o que que é, não faço nem ideia, porque o que eu uso geralmente não sumiu. Celular, tripé grande, fone, computador, tênis, chinelo, corrente, não sei o que ela escondeu. Mas vamos lá, quem entendi é que você escondeu, eu tenho que caçar e vai ter umas pistas pela casa que vai me ajudar a chegar nessas coisas, correto? Uhum. Então tá bom, bora lá. E não vai nem entrar no seu quarto e nem procurar lá, porque lá é um lugar onde não vai estar. Porque eu vou colocar lá, você vai achar. Tá bom, então a dica inicial já é que esquece meu quarto. É. Tá bom, então agora eu tenho que me retirar. Isso. Pra você esconder as pistas. Você vai descer lá pra baixo, que eu não quero que você... E se eu quiser descer lá pra cima? Não, lá pra cima não dá. Tá bom, então eu vou descer lá pra baixo, tá bom? E você esconde as coisas, tá bom? Tá bom, então vamos lá. Vamos ver o danadinho descendo lá pra baixo. Não, eu vou descer lá pra cima. Não, quero você descendo lá, então sobe. Eu tenho que descer lá pra cima. Então desce. Tem que descer lá pra cima, ó, tô subindo. Quero você descendo lá em cima, vai. É só ilusão, tá? Que eu tô descendo lá pra baixo. Meus amores, não vai ser nada que eu escondi dele. Que eu falei pra ele que eu escondi duas coisas dele. Gente, na verdade, não é nada tipo dele que ele usa no dia a dia dele, não é nada. O que eu escondi foi presente dos dias dos namorados pra ele. Foram duas coisas, foi uma cesta cheia de doce com travesseiro e tudo mais, aquela coisa toda chique. E também eu comprei uma blusa de frio pra ele, da Ciclone, porque ele gosta muito das roupas da Ciclone. Então eu comprei. Então o primeiro eu vou colocar dentro do guarda-roupa da mãe dele, que já tá lá, que a mãe dele já me ajudou a esconder. E a segunda vai tá lá na cama dele, ele nem imagina. Por isso que eu já deixei a primeira dica, não entra no seu quarto, porque não vai tá lá. A irmã dele ia me ajudar, só que ela saiu e no final das contas eu vou ter que me virar aqui sozinha. Então, a sexta, a última pista que ele vai achar vai estar escrito pra ele vir pro quarto, que a última pista vai estar lá no quarto, ou seja, a sexta. Ele vai ficar sem entender nada, porque eu já falei pra ele que não ia ter nada no quarto dele, entendeu? Então, bora lá, vamos esconder as pistas que estão aqui na minha mão e vamos lá. 2 horas depois... Amor? Oi. Pronto? Pode subir. A primeira pista eu vou dar na sua mão. Então vamos lá, primeira pista. Começou bem, mas continue adiante. É como se eu tivesse achado essa pista, correto? Sim. Então não, tá. Não tá focando. Aí. Então bora lá, vamos procurar qualquer parte da casa, menos meu quarto, certo? Isso. Então tá bom. Você não pode dar nenhuma dica se tem alguma aqui? Aí não tem nada. Não, não aqui. Tô falando pela sala. Aqui não. Sério? Uhum. Ó, se eu estiver mentindo, hein? Se tiver mentindo, é mentira, hein? Aqui? Não. Também não. Aqui? Não. Aqui? Não. Aqui não? Não. Ué, os cômodos estão acabando, então é só em um cômodo? Não sei. Ah, então você tá mentindo pra mim. Aí eu já não sei. Caramba, aqui deve ter, não tem como. Vamos lá.
Achei. Está indo bem, mas prossiga adiante até o cômodo 4. Quarto da minha mãe. Se eu estiver certo, é o quarto da minha mãe. Então, vamos lá. Quarto dela aqui. A luz acesa tá. Agora, dá pra eu achar aqui, mano. Ó, vou guardar as pistas no bolso. Uma dica. Ah. Você tá atrás só da pista. Não esqueça que eu escondi as suas coisas também. Tá bom. Eu tô atrás, mas as pistas vão me levar onde tá escondido minhas coisas, correto? Entendeu? Então você tem que procurar os dois. Ah, não. Não, mas como que eu... Não, não é. Como que eu vou procurar os dois se eu não sei nem o que você escondeu? Não sei. Procura. Caramba. Eu prefiro procurar as pistas primeiro. Mas será que o cômodo 4 é aqui? O banheiro conta como cômodo, né? Mas esse é o cômodo 4. Então tá bom. Só tenho que achar. Tá frio. Tá frio? É, eu tô com calor, mano. Tá quente. Tá frio? Tá frio. Tá frio. Tá frio, tá frio, tá frio, tá frio, tá frio, tá frio. Tá frio. Caramba, você escondeu? Tá frio, tá super frio, tá gelado. Lá tava até morno. Tá quente, tá quente. Achei. Tá quente. Achei. Agora. Calma, que... você só achou isso? Puta! Mano, se não tivesse falado nem a mim. Eu percebi. Não, mas é que era uma sacola. Olha eu, achei. Tá, por isso que eu falei, procura os dois, o que, que tá escrito? Nossa! Ó. Não, primeiro vê o que você... Primeiro vejo o que eu escondi. Que eu escondi. Então tá bom. Eita, João. É pra mim? Não sei. Caraca! Ah, você vai me deixar todo ciclonado. Nossa, gente, olha isso. Meu Deus, eu posso dar um beijo agora no fim? No fim, você no fim. Agradece. Tá bom, então, nossa. Só, ó, pra não ficar muito longo o vídeo, então eu vou deixar ele aqui. Provo depois no fim, tá bom? Eu vou atrás das outras pistas, correto? Fechou, agora lê o que tá escrito. Caramba, aí. Caramba, amor, nossa, mas muito lindo, mano. Amei, amei. Nossa. Estou mesmo? Aham. Nossa, que cheirinho gostoso. Mano, eu não ia ver. Você colocou ali a pista, eu pensei que era uma sacola normal. Eu achei. Foi até engraçado, mano. Então vamos lá. Agora a pista. Agora que tal procurar fora da sua casa? Tá bom. Ou seja, lá embaixo. Lá embaixo mesmo? É fora da sua casa, meu amor. Caramba, vamos lá então. Legal, mano. Nossa, gostei. Tá gostando? Aqui... Tô gostando, de verdade, mano. A primeira vez que eu participo de uma caça ao tesouro. Bom, na verdade é a segunda, porque quando eu fiz curso de inglês, teve uma caça ao tesouro também, só que era no Halloween. Ah, então vamos lá. Então tá, aqui no meio dessa Achei! Ah! Pode ler já? Pode. Então vamos lá. Você foi super bem, porém, não vai encontrar nada aqui. Pode subir... Aí é tiração, mano. Aí é tiração, mano. Vamos subir de novo. Caraca. Tá, então, você foi super bem, porém não vai encontrar nada aqui, pode subir. Tá bom, então já subi, agora eu tenho que caçar em outros cômodos. Vou começar por aqui mesmo, porque pelo jeito você tava mentindo pra mim. Mano, não é possível, velho. Nossa, amor, tá quente. Tá. Mas não aí. Tá mano, quente. Eu fiquei... Não, tá muito bonitinho esse negocinho aqui, mano, escrito. Tá quente. Tá quente. Opa! Parabéns, você chegou onde eu queria. Agora vá para o seu quarto. Eu pensei que meu presente estava aqui. Então, olha, mentiu pra mim. Falou que eu tava no calma quarto. Calma aí. Oi? Eu não falei que não tinha nada no quarto? Vai ver, tem mais alguma pista. Você pode chegar lá e tá só a pista, ou chegar lá e se arrepender? Não, tá bom, pode ser, vamos lá. Sugeri, né? Não, mas custa, não custa tentar, né? É. Já ganhou algo muito bonito ali, lindo pra caramba. Sim. Algo maravilhoso, que eu vou usar bastante, né? Porque tá no frio. Sim, demais. Nossa, vidona! É só pra mim? Pra você. Mas é só pra mim mesmo, não vou ter que te dar nada. Ai, você já descobriu isso.
Mas calma aí. Ah. Antes de abrir, a gente tinha que tirar uma foto. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Mas eu não aí... vou abrir agora então, tá bom? Lixo. Mas nossa! Caraca, vida. Não, maravilhoso, de verdade. Eu não posso nem pegar umzinho agora? Pode. Só umzinho, pode? Só um. Ah, tem outros aqui, ó, grudado aqui. Tem... Olha só, mano, eu não tinha nem reparado. Eu tô muito bobo, mano. Eu tô bobo, de verdade. Eu ainda não vou pegar esses grudadinhos. Deixa eles ali, tá bom bonitinho. Eu vou pegar... Onde você guardou isso aqui? Hã? Onde você guardou que eu não vi, mano? Quando? Ontem. Não é possível, sua mãe mano. E sua irmã me ajudou. Eu vou pegar esse. Não, vou pegar esse. Não, eu quero pegar esse daqui. Deixa eu ver se é diferente. Chocomelo. É os dois a mesma coisa. Coisa. Eu vou pegar só esse daqui. É tudo meu mesmo? Sim. Não é possível, mano. É tudo seu. Ah, amor, que linda, mano. Mas eu não vou ter dinheiro pra te dar agora, porque eu não recebo agora. Eu só recebo daqui uns dias. Ah, mas a gente já conversou. Aproveite seu presente. Ah, então tá bom. Acabou as pistas? Acabou. Então eu consegui concluir a caça ao tesouro? Conseguiu. E ainda tem gente que fala que eu te agredi. Quem que agride a pessoa? E a pessoa ainda faz um negócio desse tão lindo. Né? Olha aqui, olha, olha. Você gostou? Amei, amor. Muito, muito, muito obrigado. Nossa, mano, eu tava tomando vontade de comer um chocolate. Sério mesmo. Então agora você vai comer, porque nossa, tem de monte, olha. De monte. Você viu essa caixinha? Aham, uhum, muito super linda. Super namorados. Você lindo, que, você leu o que tava escrito no travesseiro? No travesseirinho? Deixa eu ver. Teu colo é o meu... abrigo. Oh. Ah, aquela música lá. O teu colo é o meu abrigo. Você merece um pedaço de chocolate, vai. Mereço. Toma, mas só um pedaço, tá bom? Não dá. Toma. Vida, muito obrigado pela surpresa, pela brincadeira, pelo presente. Feliz Dia dos Namorados para nós. De verdade, a melhor namorada do mundo inteirinho. Eu amo você, Vidona. Eu também obrigado. Amo você, meu. Daqui a câmera que agora eu gravo você me dando um beijinho. Vem cá, vem cá, vem cá. Feliz Dia dos Namorados para nós, Vidona. Feliz Dia dos Namorados. Linda, eu te amo. Muito obrigado pela surpresa. Amei de verdade, tá bom? Muito boa mesmo. Gostou mesmo? Gostei mesmo. Demais? Demais. De coração? De coração. Eu só não te dei o seu presente hoje porque hoje eu não recebo, né? Mas daqui uns dias eu recebo. Quem sabe eu posso fazer uma brincadeira do tipo ou fazer algum outro tipo de vídeo também. O que você acha? Eu gostei. Tá bom? Gostei. E você Fechou? Merece, meu amor. Muito obrigado, amor. Você também merece, eu vou te dar um presentão, tá bom? Tá bom, linda. Linda. Agora tá na hora de você provar a blusa, né? Tá, então tá, vamos lá. Vamos lá pegar vamos e vamos provar a blusa. Bonitão, bonitão, vamos lá. Vai lá, vai lá. Vamos lá, eu convido vocês no quarto da minha mãe pra provar a blusa comigo, vem. Onde foi escondido. Nossa, que blusa bonita. Vamos lá pra sala que lá a luz é melhor. Aí eu fico mais bonito, vamos. Ah, já é aqui bonito, eu já bonita. Tá mais lindo ainda. Aqui, ó, fica dali que aqui pega uma luz muito boa. Nossa, e serviu certinho. Certinho? Não, ver. Porque se ficou certinho, a gente pode ir lá trocar. Deixa eu ver. Não, acho que vai ficar pequena. Pequena, não? Deixa eu ver. Ficou do tamanho certo. Será? Mas mesmo assim eu vou fechar pra ver como que eu vou ficar com ela. Tá lindo. Eu já vi. Eu olhei e falei, é essa. Arruma aqui, ó. Onde? Aqui. Aqui, aqui. Ó. Nossa! Ai, não tá secando, tá se me secando. Pra ver se tá bom também, a gente tem que levantar o braço. Tá aparecendo aqui minha barriga? Tá um pouco. Tá um pouco. Eu acho que vai ter que trocar. Eu acho que ficou muito justa. Eu acho que e também não tem outra cor dessa. Não tem outro número? Não tem outra cor, mas número tem. Tem azul escura, tem outras cores, menos não, dessa. Mas não tem outro número dessa cor ou não? Dessa cor não. Poxa vida. E aí, gente? Mas é melhor trocar do que aproveitar pouco, né? Sim. O presente. Sim. Ah, mas nossa, eu amei, mano. Agora só falta trocar a cor. Não importa, se vai ser a cor, tá suave. Não, eu gostei. Ó, mano, já tô até com calor aqui. Deixa eu tirar que eu começo a pinicar quando eu tô com calor. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, porque ele, pelo jeito, gostou. Eu amei! Eu também amei. Eu também amei, porque deu tudo certo. Foi como eu esperei. E é isso. Obrigado, meu amor. Eu amo você. Eu também amo você. Muito obrigado pelo presente, tá bom?
Tá bom, meu amor. Eu vou até guardar esses papelzinhos aqui, ó, das pistas, com carinho, porque foi muito bonitinho. Então é isso, gente. Deixa seu like aí, se inscreve se não for inscrito, minha cara tá acabada. É, ativa o sininho, deixa aí nos comentários o que vocês acharam do vídeo, o que vocês acharam do presente do mozão. Compartilha com geral, hein? Beijo, meus amores, valeu, até a próxima e fui!